vamos começar o programa de hoje saudando o melhor amigo do homem, que é o cachorro. Você que tem o seu cachorro, que tem o seu animal de estimação chegar aqui, você vai ficar pasmo. Ele me disse que essa escada que o Daniel está mostrando agora, onde tem duas moças recepcionistas, vai ter uma lanchonete. Eu perguntei, lanchonete para o Uauau, para o gatinho ou lanchonete para nós? Não, é lanchonete para atender a nós, que temos os nossos cachorros. Mas... Ô Zimmermann, eu nunca vi isso no Brasil e no mundo, talvez. É um modelo bastante interessante, porque ele une uma variedade muito grande de itens, preços bons, estacionamento, serviços, local de entretenimento, tudo num lugar só. Então, isso o consumidor vem não só para fazer compra, mas para trazer as crianças, para ver os bichinhos que estão expostos, traz o sogro, traz a sogra, traz a família toda. Então, acaba sendo um local de passeio. E tem bichinho hoje aqui? A partir da inauguração, dia 29, terá cães, terá pássaros, terá peixes, tudo em exposição aqui. E aqui, quais são os animais que têm o atendimento aqui? Cães e gatos na área veterinária e outros animais com pré-agendamento com especialistas, como pássaros, por exemplo. Por exemplo, vocês têm o atendimento para o cão, para o gato que estiver doente? Sem dúvida. Veterinário, né? Nós temos o serviço de veterinária, nós temos o serviço de estética para o banho, para a tosa, para uma pintura de pelo, para uma escova de chocolate. Até pintura? Até escova de chocolate, tem unha postiça para o gato, tem um monte de coisas que você não pode imaginar. As crianças, por exemplo, o papai e a mamãe, traz o seu cachorrinho, traz o seu gatinho, Pedro Rogério vai trazer gatinho, a Yara Moreira vai trazer os seus cachorrinhos, todo mundo vai trazer, e porque aqui atende também, tem um serviço veterinário. Isso. E tem também o que nós podemos chamar uma atenção especial para aqueles que vêm, não só com os bichinhos, mas que vêm com os filhos, não é? Sim, a loja está preparada para receber as crianças, tem entretenimento, aos sábados vai ter pipoca, algodão doce, pequenos shows, além de todos esses bichos, esses filhotes que estarão expostos aqui, que as crianças poderão interagir com esses filhotes. Né? Agora, uma pergunta, por exemplo, se eu quiser comprar um cão de estimação, vocês terão aqui para vender? Sim, a loja oferece essa possibilidade. Existem pessoas que querem ter o cão de raça. A adoção hoje é muito forte, a gente incentiva muito a adoção. Tanto que aqui nós teremos uma feirinha de adoção também aos sábados e domingos. Mas tem pessoas que desejam ter um cão de raça e nós vamos ter esse serviço também à disposição. Sempre, permanentemente? Permanente, na loja expostos os filhotes. Não só nos fins de semana, não. Não, fim de semana, as feirinhas de adoção, que é uma atividade social. O que vem a ser isso? A feirinha de adoção, nós temos ONGs e a gente disponibiliza o espaço para essas ONGs exporem os animais para a adoção. Bom, nós estamos aqui com as coleiras coloridas e nós voltamos logo após os nossos comerciais. Gente, vamos ser práticos? Prático é ter um ensino de qualidade. Pertinho de casa, economiza tempo. Pagando uma mensalidade que não pesa no bolso. O Unieuro é assim. Mais perto. Mais acessível. E reconhecido.
Seja prático, faça Unieuro. Vestibular agendado 2012. Inscrições abertas pelo site www.unieuro.edu.br. Unieuro. Prático assim. O Big Box se preparou para fazer o melhor Natal para você. É tempo de festa, mas também de economia. Ofertas válidas para sexta, sábado e domingo. Contra filé, peça vácuo, R$14,90. Coxinha da asa, super frango, R$5,98. Mini chicken, perdigão, R$2,98. Pizza ou lasanha, sadia, sabores, R$7,98. Coca-Cola, 2,5 litros, R$3,99. Suco Sufresh, sabores, R$3,19. É Big Boss! 36º Bazar do Rema. A maior feira de arte natalina do Brasil. De 6 a 9 de dezembro, no Centro de Convenções de Brasília. Entrada franca. Eu sou proprietário de um Shih Tzu, o nome dele é Jimmy, a coisa mais linda do mundo. É o filho mais novo da casa. Quantos são? Eu tenho um apenas. Como é que é o seu nome? Carlos Coelho. Carlos Coelho. Isso. Não tem coelho lá não? Não, coelho não. Nós temos um cachorrinho, né? Um Shih Tzu. É pequenininho? É, pequenininho, é. E ele late forte? Não, late pouquinho. Como é que ele late? Quase não faz barulho. O latido do cachorro tem certeza. Rau, rau. Você não gosta de... O cachorro é o mais fiel amigo do homem? Como é que é o seu nome? Antônio Coelho. Ah, são irmãos? Nós somos irmãos, somos. E você também tem cachorro? Não tenho cachorro. Não tem coelho? Não, também não. Gato? Também não. Animal lá em casa sou eu. Cão de guarda, ele tem? Ele tem, ele não tem cachorro pequenininho dentro de casa, mas ele tem dois cães de guarda. Quais são os cães? Rottweiler, né? Tem dois Rottweiler lá no sítio. Deputado, o senhor tem cachorro? Eu vou lhe confessar o seguinte, eu tive. Mas minha mulher é muito apegada às coisas. E os cachorros, quando morreram, só ela que chorou. Ela disse, não quero chorar mais, porque o cachorro vem aqui, eu tomo conta, etc. Vocês brincam. Mas quando o cachorro morre, sou eu que fico chorando. Não, porque eu estou perguntando com todo respeito, porque todos os entrevistados meus, inclusive eu, dei uma latidinha. Lembra como é que o cachorro latia lá? Au, au! Esse grande homem público do Brasil, Paulo Maluf, no programa Gilberto Amaral, e seu filho Flávio. Parabéns, Flávio, pela Premiere. Pela Premiere. Uma coisa, o Flávio, que fez esta empresa, que eu diria que é uma empresa premium, no Brasil e no mundo, não herdou. Quero dizer que eu tenho muito orgulho para dizer que é mérito dele. Ele começou da estaca zero vezes zero, e fez uma empresa que hoje orgulha o Brasil, competindo de igual para igual e melhor do que de igual para igual, com empresas multinacionais. É um orgulho de ser brasileiro. Um abraço, querido. Um abraço, Gilberto. E não esqueça de dar um abraço ao Bernardo, meu amigo. É claro que a gerente de marketing, Eugênia Fonseca, que tem um Rottweiler em casa, não poderia deixar de dizer, de mostrar como o Rottweiler dela, ele é brabo. Na verdade, ele só tem cara de bravo, porque ele é um filhotão bobão ainda. Bobão, né? É. Então mas... ele deve latir. Não, o latido dele é bem. O latido assusta. Bom, eu estou sabendo aqui agora que a Juliana Pietrolongo é veterinária. Isso. E cuida de tudo. Todos os animais. É, eu não cuido. Trabalho numa empresa, faço só a parte de nutrição animal. Ah, então é nutricionista. É, não nutricionista. Trabalho com a ração. E daí tem uma linha completa de ração para animais saudáveis e ração para animais doentes também. E aqui todas têm esse tipo de... Aqui a gente tem todas disponíveis. Parabéns. O Big Box se preparou para fazer o melhor Natal para você. É tempo de festa, mas também de economia. Ofertas válidas para sexta, sábado e domingo. Contra filé, peça vácuo, R$14,90. Coxinha da asa, super frango, R$5,98. Mini chicken, perdigão, R$2,98. Pizza ou lasanha, sadia, sabores, R$7,98. Coca-Cola, 2,5 litros, R$3,99. Suco Sufresh, sabores, R$3,19. A
55 anos, Furnas trabalha para o crescimento do Brasil. 40% da energia do país passa pelo seu sistema e Furnas investe cada vez mais em fontes de energia limpa, como a geração de energia eólica. Serão implantados 17 parques no Nordeste e 3 deles inaugurados este ano. Tudo para que a gente comemore os próximos 55 anos em um Brasil melhor. Furnas 55 anos. A gente acredita nessa energia. No aniversário de 54 anos da pioneira da borracha, grande promoção em utilidades e colchões das melhores marcas. Probel, American Flex, Plumatex e Ortocrim. Confira. Colchão Milênio Casal, R$ 639. Colchão Diamante Solteiro, R$ 129. Colchão Plumatex Solteiro, R$ 78. Aniversário da pioneira. Quem ganha o presente é você. Venha logo. Avenida W3 Sul, Norte Taguatinga, 3346-4300. Às vezes você me procura quando não está bem, ou quando alguém que você ama não está bem, e eu te quero bem. O que mais importa é ver você chegar, a gente poder conversar e o seu coração acalmar, porque dias melhores você vem buscar em mim, e eu te quero bem. Aqui está uma das recepcionistas da inauguração do Pet Center Marginal. Qual é o seu nome? Juliane. Juliane. Isso. Você tem cachorro, Juliane? Tenho. Qual que você tem? Eu tenho um Fox Terrier. Pequenininho, né? Pequenininho. Late bonitinho. Como é que ele late? Fala sério. Hein? Como é que ele late? Você nunca viu ele latir? Já vi ele latir. Não sei, é uau, só uau, ele. Uau, uau, uau. Uau, uau. E o que você achou da loja? Achei o máximo, enorme, maravilhosa, né? Várias opções, muito boa mesmo. Mas o Zimmerman está aqui e me diga uma coisa, não tem coleção para cachorro, de roupa de para cachorro, não? Claro que tem, inclusive não só tem coleção, como periodicamente a gente vai organizar desfiles aqui. Tem desfile, tem concurso. Vai ter muito evento aqui. Espera, Gilberto, que você vai ver e vai ser muito bacana. E uma coisa importante também para dizer, aqui é um lugar para você vir para trazer o seu animal de estimação para passear. É um lugar não só para você vir fazer a compra, como para trazer o animal de estimação e passear. O animal de estimação é muito bem-vindo aqui dentro da loja. Você viu? Que beleza. Olha, minha esposa vai adorar isso aí. Tudo que o Sérgio falou agora vai ser muito interessante. Ela vai adorar passear nessa loja. Eu tenho certeza que vai ser... É, mais uma atração para Brasília. E o Rottweiler é um cão bravo? É, não é muito tranquilo não, né? Relativamente bravo. Late o tempo todo, né? Quando ele se sente ameaçado, muito, né? E mais ou menos como é que é? Eu sou ruim para imitar cachorro, viu? Mas mais ou menos. Nem mais ou menos vai sair. Não saiu. Mas isso, é o nosso melhor amigo, é o cachorro, e agora essa loja maravilhosa para os cachorros. Vamos latir, todo mundo. Uau, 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 uau. Miau. Uau, uau, uau. Miau. Uau, uau. Hau, hau. Uau, uau. Uau, uau. Uau, uau. Miau.